Olá galera, bom dia. Nós aqui mais uma vez, ó, mostrando aí o casal lindo aí pra vocês, ó. A natureza, comendo a naturezinha, ó. Capizinho verde, ó. Eles aí, ó. Capinzinho verde, que é bom pra saúde, gente. Ó, nós aqui mais uma vez, ó. O casal aí, ó, de ave combatente. O Hulk e a estrela, gente. Aí, ó. A estrela, gente, bem pertinho, ó. Eles aí, gente. Graças a Deus, mais um dia aí, ó. Nós na área. Mais uma vez, uma pastorada na natureza, gente. Passeiozinho gostoso na natureza. Pra ele relaxar e nós também. Eu gosto da natureza, viu? Gosto de relaxar na natureza, é muito gostoso, muito bom.
Eis aí, gente. Casal lindo de ave combatente, ok? Valeu, um abraço, um beijo para todos, viu?